É o festival, é autêntico ao festival, nós não somos um festival, somos um encontro. E tem um grupo aqui com a minha amiga Mónica Pereira, também artista deste espetáculo, chamado Lua de Fogo. E eu integrei uma coreografia, tentei integrar uma coreografia da Lua de Fogo. Obrigada por trabalhar no apoio que deram também este festival. Onde é que está aqui Tabasco? Ainda cá, Rita Basto, nós estávamos aqui há pouco, ainda cá. Obrigada, Rita. Por abrir o campo, estar na altura certa, por apoio que deste backstage. E por último, este evento foi toda organizada à volta da minha querida professora de dança oriental, mestra, amiga, que eu conheci em 2003 em Espanha, quando fui fazer um curso de dança oriental e queria começar a dar aulas. E então numa das aulas aparece esta mulher alta e cheia de sabedoria e completamente diferente das outras que lá estavam, e eu disse, é com esta que eu vou aprender. Eu naquela altura não dava aulas, ainda dava perdida. Queria dar aulas, mas não sabia o que é que havia de fazer muito bem à vida. Não sabia para que caminho é que havia de seguir. E encontrei uma pessoa espetacular que tem estado na minha vida ao longo destes anos todos. Portanto, isto já foi em 2003, estamos em 2019, portanto, estão a ver há quanto tempo é que eu tenho um relacionamento com esta mulher maravilhosa. E as coisas que eu, a coisa que eu mais gosto é que eu, sendo aluna dela, posso ter o meu estilo e o meu estilo é completamente diferente do dela. A Paula é uma professora de todas as bailarinas, sejam bailarinas de estilo clássico, de estilo fusão, de estilo tribal. Ela trabalha a raiz e trabalha o desenvolvimento artístico, o nosso desenvolvimento artístico de uma forma tão profunda e ao mesmo tempo tão geral que nos permite ser quem nós somos, não é? E por isso eu continuo a chamá-la a minha mestra e a minha amiga. E agora estou melhor, pronto. Uma salva de palmas à Paula. Amanhã nós ainda temos a maior parte das aulas do Autêntica, portanto nós vamos parar na Academia Danças do Mundo em Lisboa, ali ao pé do técnico. Começamos às 11 da manhã, vamos ter 4 workshops de 50 minutos, muito curtinhos, que é só para quem quer experimentar estilos diferentes, com bailarinas diferentes e professoras, experimentar e ter a oportunidade de experimentar diferentes estilos de dança oriental. Vamos ter uma aula com a Sara Nadir sobre o essencial do véu. Vamos ter uma aula com a Isa Eisel sobre a interpretação do acordeão. Vamos ter uma aula com a Mónica Pereira sobre o estilo de fusão tribal. E depois uma aula comigo com a fusão do flamencoar, ou a fusão da dança oriental com o flamenco. E depois vamos ter então outro workshop intensivo com a Paula Lena. Neste caso vai começar às 3 da tarde, hoje foi de manhã. E o tema vai ser dança com a espada e a dança tunisina com os candas. Desculpa lá que isto deve ser papel. E, portanto, quem quiser ainda se pode inscrever. Ainda temos algumas vagas, não muitas, mas ainda é possível. E da nossa parte, eu pretendo voltar só em 2021, portanto, fazer o evento bianual e alternado com os Caminhos do Oriente no Algarve. E também para o ano, depois dos Caminhos do Oriente, eu vou voltar a organizar com a minha amiga Sara Nadira o Ventre em Nós e em breve daremos novidades. E muito obrigada a todos mais uma vez por terem vindo. Obrigada e até à próxima.